galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Eu sou a Voltan e antes de começar esse vídeo, eu quero falar pra vocês sobre o nosso patrocinador oficial, que é o Discord. E como vocês sabem, o pessoal todo da Loud usa o Discord pra diversas coisas. É uma rotina diária nossa, que é fazer live, gravar vídeos, e a gente usa tudo pelo Discord. E galera, por lá também vocês recebem codiguinhos, gift cards e ainda tem a chance de participar de vídeos da Loud e ganhar prêmios. Então, acesse o link aqui na descrição e corre lá no nosso servidor. A gente tá sempre por lá interagindo com vocês. Tamo junto, é nóis e bora pro vídeo. Nossa! Ah, mano. É, vou dizer. O Edzão eu mato. Todo porque mundo... ele é, não, porque ele é meu amigo. É, não dá. Né? Vai matar é sua amiga. Você direito. Sabe que matar é matar mesmo, né? Matar. Não, essa é uma terceira opção. Tem uma terceira opção? Não, matar é matar. Bora, vocês vão ter uma, como fala? Alguns sons sonoros externos, entendeu? Bora! Ai, meu Deus. Fala, rapaziada, começando aqui mais um vídeo do canal da Loud. Hoje eu tô aqui com as meninas, tô aqui com a Babi. Eu. Tô com a Voltan. It's me. E tô com a Mi Esquerdo, ou Mi Direito. Nossa. Sempre essa piada. E galera, nesse vídeo, olha só, como sempre essa piada. Tem três placas, uma é casa, uma é veja e a outra é mata. E esse vai ser o jogo, casa, beijo ou mata. Você tá craque nesse jogo, né? It's me! Sai do vídeo. Eu vou estar apresentando aqui, eu vim só pra apresentar, porque o fogo no parquinho vai ser com elas aqui, porque elas que calma, são as polêmicas, não sou eu. Aqui a produção me deu uma caixinha com vários nomes. E nessa caixinha eu vou pegar três meu nomes Deus. E eu vou mostrar pra elas quem são os nomes. E no caso eu vou perguntar pra cada uma quem vai casar, quem vai beijar e quem vai matar. Eu só espero você cair comigo, vocês podem tentar. Tá bom. Ele chantageou a gente pra a gente colocar só, pra casar só, com eu ele. Eu vou ser um ótimo esposo, então. Com a certeza. A gente já tem essa convivência, é verdade. Lembra de deixar o like já, se inscrever no canal, comentar se vocês gostaram da ideia, de mais ideias aí pra gente estar trazendo no canal, fazer o web e bora pro vídeo. A música da Billie Eilish. Vou pegar três aqui, então. Vai. O primeiro nome é Pedro Sampaio. Pedro Sampaio. O outro nome é... Mano, esse que eu não entendi, isso foi muito aleatório. Thiago Leifert, tá ligado? Se pegaram na hora de futebol, mano. Bem aleatório, acho que ia pegar que sua bola. Mano, ele não sabia que o Thiago Leifert tinha um programa de games e que ele apresentava o BBB. Que ser humano na Terra não sabe disso! Ele só achou que o Thiago narrava o FIFA. Apenas. Eu jogo FIFA, é narração dele. Eu queria narrar, tipo, narrada do FIFA, tá ligado? Eu fiquei pensando, mano, onde me continua o Thiago Leifert? Meu Deus. Agora ele tá apresentando o BBB, gente, eu não sabia. Eu só pra ele mim... tem um programa de games também. Também não sabia. Mas vamos lá. O outro, um antes da Goa Life, o outro é Pedro Sampaio. Querida, esse cabelo marcado aqui de fone. Mas vamos lá. O outro, um antes da Goa Life, o outro é Pedro Sampaio e o outro é o Edzão. Nossa! Ah, mano. Ai, olha. Não sei porque que eu dou tanta risada, velho. Eu dou risada de tudo. Beijo. Eu beijo. Eu caso. Tá, Pedro Thiago Sampaio. Eu caso. Não entendo. Calma aí. Eu confundi. Thiago. Eu nada. Você casa. Eu caso. Uai, caiu uma internet. Eu beijo. Eu caso com o Pedro. E eu caso com o Pedro. O Edzão eu mato. Todo porque mundo... ele é, não, porque ele é meu amigo. É, não dá. Né? Vai matar eu sua amiga. Você direito. Sabe que matar é matar mesmo, né? Matar. Não é só uma visão. Calma aí que eu não entendi nada aqui. Matar. Mais três nomes. Com medo, velho. Primeiro nome é Léo Picon. Segundo nome é Álvaro. E o terceiro nome é o Coringa. A cara da Mi. Boa, vai. Léo Picon. A cara da Mi, mano. Caraca, peluda, mano. Esses três. Vocês têm que parar com isso aí, mano. Outro nome é. Vocês têm que parar com isso aí. Não mato, né? Você pode dizer isso. É, passo. É, passo. Coringa. Vai casar com o Coringa, ai, todo mundo. Mano. Coringa tem três esposas. É pela convivência. É porque é amigo, né, gente? Vai, fala os próximos três nomes. Estão preparados? Sim, vai. Passa logo. Muito bravo. Ah. Léo Santana. Ó, oh, ah, passa ele. Léo Santana. PC Siqueira. E o famoso... Ei, mano! Piozinho. Que é isso? Nossa, que... Nossa,
lógico, né? Tá, eu caso com o Léo Santana. Eu vou beijar e casar com o Léo Santana e os outros. Mas, caso com o Léo Santana. Ah, mano. Vai ser pra sempre, o Luan Santana vai ser pra sempre. Tá, já tiveram tempo pra pensar, agora o Mob vai falar os nomes. Ó, Jesus, sem paciência com nós. Ó, Jesus. Já tiveram tempo pra pensar. Casa e beijo. Não, é só um. PC Siqueira. Beijo. E o Piozinho? Piozinho, ele namora. Ele namora, então. Prometi, pra você respeitar. Eita. Você fala assim, eita. Eu torço aqui pra vocês serem muito boazinhas, tá? Eita. Vai, primeiro é o Ai, do Cruzeiro Apelão. Ai, meu Deus. O outro é eu, Mob, Mal de Lobby. E o outro é o Noah Centineo. Ah, já sei. Mano, eu não faço ideia. Vai, Noah Centineo. Eu beijo. Mob, Mal de Lobby. Eu, Mob. Vou casar, vai, Mob. Vai me matar, vai me matar. Mano, ele tem um trabalho por causa disso. Eu vou ficar muito chateado. Eu deveria sair desse vídeo. E o Nobru? Opa. Passa. Ó, pelona. Caraca, gente, ó. Babi. Ai, para com isso, Mob. Mob gosta de fogo de parquinho, né? O Nobru era pelão. Eu deveria ter matado o Lobby. O mal de Lobby. Vini, mais conhecido como Vinizix. O Lucas Neto. E a Rihanna? Nossa, ah, tá fácil, tá fácil. Fácil demais. Rihanna? Rihanna? Caso. Eu beijo. Eu beijo a Rihanna. Vini? Eu caso. Caso. Vini, eu beijo. Eu dou um beijinho no Vini, um selinho assim. Ai, beijo. Não, de amigo, de amigo. Lucas Neto? O Bob é meu, mano. Lucas Neto? Ah, não combina, entendeu? Não é a mesma vibe. Próxima rodada. Não é a mesma vibe. Felipe Castanhari. Braboc. Ah, meu Deus. É o Vita, mano. O Vita, Braddock e Felipe Castanhari. Ah, Felipe, mano, Castanhari. Eu beijo. Não sei. Eu beijo. Eu beijo. O Braddock. O cara. Então, o Vita. Eu passo, que é mesmo caso do Edson, mas. Bom, primeiro nome bem fácil. Beyoncé. Ai, meu Deus. Faça isso aqui, hein, mano. Chalmel. Quem? Chalmene? Chalmene. Eu não tô errado, é Chalmene. Chalmene? Nossa! Olha o surto da pessoa aqui, mano. Olha isso. Eu tenho esse surto duas vezes, mano. Não, olha pra essa pessoa. Beyoncé. Eu beijo. Que surto, mano. Caso o quê? Ah, querida. Coitada. Ah, querida. Meu nome você não bota era assim. Caso, me chamou. Vamos lá, primeiro nome então. Pifon. Segundo nome. Cleo Fox. E terceiro nome. Ana XD. Então vamos lá, primeiro nome, Ana Caramba. XD. Ana XD. Eu mato. Eu também passo. Adoro a Ana, gente. É, eu adoro também. Crusher Fox. Eu caso. Você viu o like do Crusher? Todo mundo casou. Cara, todo mundo vai. É papai do Crusher, todo mundo casou. A Babia. Por que tu casou comigo? Ai, que fofo, peludo aí. Vai chamar as três no Instagram pra dar um beijo, velho. O bom é que ele nem tinha percebido que do crush, né? Que silêncio, o que, Tayeli? Não fala nada. Ela vai ter que me matar, porque eu vou anotar isso. Ah, isso aqui já começou fácil, ó. Bruno Galhaço, Selfish. Pô, muito fácil, mano. Vitão. Nossa, tá, é fácil. Quem que eu vou matar desses, né? Caraca, eu vou ter que isso. Olha o tapão que o Mob me deu, véi. Olha isso. Não, tá, é fácil. Quem que eu vou matar desses, né? Olha lá. A cara que eu olhei pra ele, véi. Olha a cara, tipo, vou te matar. Você tá me batendo. Que isso? Que agressivo. Credo, colocaram um chifre em mim.
que eu vou matar desses, né? Caraca, eu botei que isso? Que agressividade! Credo! Colocaram um chifre e pintaram meu olho! Que isso? Ai, credo, feio. Olha o que fizeram com minha cara, mano. Credo. Vitão. Eu caso com o Vitão. Eu caso com o Vitão. Imagina. Nossa senhora. Cantando. Mulher cega está cantando. O Vitão, Bob, no caso. É, Vitão, né? Não, não. Não ficou parecido? Não, não. Vitão, Bob. Ai, não. Não. Eu Carica, até né? Já fiz café é, pra tu não me falar. Que tá com sono, amor, tem que esperar. Bora, uma coisa. Ai, mano, não tô contra esse mob, não, véi. Eu beijo, eu mato. Eu mato, mas nada contra. É, nada contra. Giovana é o Buck? Ah, é do Bruno Gagliasso. Ai, é, nossa, sou apaixonada nela, véi. GK? Quem? GK. Hã? Gregory quer sair ainda não? Não, é Gregory quer sair. Gregory quer sair. Glória Groove. Vamos fazer Groove. Ai, eu adoro a Glória Groove. Mas quem é a GK? Aqui, ó. A GK. Mas o nome dela é Jéssica Caiane. Mas o nome dela. Mas o nome dela é Jéssica Caiane. É. Mas ela é. Glória Groove. Ela é muito legal. Salve Rian. Eu bem, vou deixar agora aqui. Gente, eu adoro Glória. Então, galera, olha só, essa daqui foi a última rodada, ficamos por aqui. Tem que ter a parte 2 com os meninos também. Tem, nossa, porque nossa, vai colocar só nome bravo. Tem que deixar muito like. Entendeu, né, mano? É, e eu não vou te matar, pode ficar com vocês. Nova, Bia, você tá feia. Olha, eu vou escutar isso. Se você me matar, a gente vai brigar. Não, eu não vou matar a Bia, não vou mostrar a vontade. Mas a Bia e você, eu vou ter um cuidado especial. E aí, Vini, beijo aqui também, tá de bobeira. E aí, galera? Participação especial. Mas, galera, olha só, então esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Não se esquece de deixar aquele like, não se esquece. Se inscrever no canal, compartilhar com geral. Mas faz o L e beijo aqui, valeu. O que o Mob levou a sério? Ah, gente, não foi tão polêmico isso, não.